me parecia que... Ok. Parece muito morrer já no início do jogo. Use the camera. Fix the game easier. Isso é merda. Me apetece ler isto, vou ser sincero, isso é muita coisa para ler. Pá, já assusti. Agora de novo. God. Oh, Jesus! Who then you have? Cala, top. Ok. Aqui outra vez. Ah, filho da... Quando vou morrer, é agora. Não vejo um cu. Não vejo um cu. Hey, it's close! Shit. Use the control to go under it. God doesn't love you. Not like I do. Yes, my love. Chama por mim! Ai, que barulhos são esses? Não estou mesmo a perceber. Se é que não tenha bichos, é o que interessa. Desenrolou-se na noite um fogo voltou-me para dentro, queimando todas as direções para o centro e atraindo a luz das paredes do meu quarto. Ah, isto são coisas que não se pode ler, amigos. Ah, não, por acaso estou curiosa. Agora estou... Este deve ser o único papel que eu vou ler. Medo. É que se os gajos me virem... Ai, que susto. Ah, eu não vou conseguir passar isto. Eu acho que vou correr. Olha, se morrer, foda-se. Escondi-me. Eu vou sair. Olá. Oh,
Oh. Onde é que eu corro? Ai, não sei para onde tenho que ir. Sobe. E cai, what the fuck? Eu supostamente tenho que puxar isto. Não apetece falar nenhum, tu és disto. A Fátima. Ama de Cristo, prepara-me, Padre Guia, meu caminho salvador. Sangue de Cristo, permite-me tomar do seu vinho. Pelo olho arrancado dá uma visão. Amigo de Deus, empresta-me sua espada. Bom Jesus, ouve minha oração. Corra-me em tuas feridas. Continua aberto de mim, defende-me do mundo perverso e prepara-me para a hora do diabo, na campanha do portão do tempo, que eu defenda a tua cristação até que eu receba teu descanso. Vou ter que correr lá para trás para me esconder. What the fuck, o que é que foi isso? LOL, meti-me em cima de um gato. Só quero que tem aqui uma pessoa. Hello, my friend. Hello, my little friend. How are you? Oh, you good? Oh, that's good. That's really good. That's really good. Oh, you sad? Why you sad, my friend? My friend, don't be sad. You here in the good place. And you too. You not look like sad, but your friend really sad. Okay. Oh. The sexy position. E agora onde eles mexiam-se? Ai, eu cagava-me tanto. Está salvo, está salvo. Posso não ter medo. Estava a gozar. Agora estou a olhar para mim. Tem alguém. Vês? Eu disse-vos que estava aqui alguém. E vocês assustam-me! Porquê assustar-me neste momento tão que as três doem? Parece. A nossa vai nos aparecer amanhã. Vou saltar, f***. Filho da p...